Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando esse vídeo no dia 24 de agosto de 2020. Vamos trabalhar aqui com criptografia e certificação digital, com foco na ferramenta OpenSSL. Nos vídeos anteriores aí estávamos vendo como funciona o algoritmo DES, que é o Data Encryption Standard. Apenas para mostrar aí a força de criptografia do algoritmo DES, o tamanho da chave dele é de 56 bits, isso quer dizer que ele precisa de 2 elevado a 56 tentativas, aí são 2 elevado a 56 combinações, para testar com um ataque de força bruta. Para quebrar uma chave desse 256, vamos fazer uma verificação aqui, que tamanho que é o 2 elevado a 56. Que número que é esse, né? Às vezes a gente não tem uma noção do tamanho desse número aqui. Vamos carregar uma calculadora para nos ajudar. Que número que é o 2 elevado a 56? 7,2 vezes 10 elevado a 16. Então, 7,2 vezes 10 elevado a 16. São 16 bits zeros ali na sequência. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Se eu separar de 3 em 3, eu tenho 1.000, milhão, bilhão, trilhão, quatrilhão, né? Então, eu tenho. São 16 bits aqui, dá quatrilhão. Como é 7,2, então aquele 2 depois da vírgula vem aqui, então são 72 quatrilhões aí de combinações para quebrar o algoritmo desse. Ele já, de fato, ele já foi quebrado em 99, em 1999 já é considerado um algoritmo inseguro. Só por curiosidade, vamos fazer com aquele supercomputador que a gente calculou antes. Vamos dividir isso aqui por 1.000, milhão, bilhão, trilhão. Digamos que a gente tem um supercomputador aí que testa 1 trilhão de chaves por segundo. Então eu teria 72 mil segundos aí para tratar. Se eu dividir por 60, eu vou ter essa informação em minutos. Se eu dividir por 60 de novo, eu tenho essa informação em horas. Então é pouco mais aí de 20 horas para testar todas as chaves. Claro, se você estiver testando as chaves e encontrar antes disso, com certeza não vai continuar testando, a não ser que teu algoritmo não pare e continue fazendo testes. Mas aí é aproximadamente 20 horas aí para quebrar o algoritmo desse. Se for ver aí, é um tempo relativamente pequeno, né? Mas se eu não me engano, foram 22 horas aí para quebrar em 1999, um supercomputador quebrou o algoritmo desse. Ok? Então dá para ver aí que ele hoje é um algoritmo fraco. Mas ele nos dá uma ideia interessante de como que são feitos os algoritmos de criptografia, os algoritmos de criptografias modernos aí. Ele dá uma boa base. Uma coisa interessante do DES aí, a implementação dele é simples, né, para ser utilizado em hardware. Isso agiliza aí a questão de criptografia por lado do hardware. O que tem mais interessante, acho que basicamente é isso sobre o algoritmo DES. Vamos fazer. Na prática, aqui eu tenho um laboratório rodando com Alice, Bob e Eve. Eu deixei agora eles zerados aqui para a gente começar a fazer uma configuração novamente. Vou deixar a Eve espionando, como sempre aqui, espionar as mensagens. Agora eu tenho uma limitação de velocidade do computador mesmo, né? Então, quanto mais rápido os computadores se tornam, mais fácil fica de quebrar aí a cifra. Mas como eu estou aqui com uma simples máquina de virtual aqui, eu não vou fazer a IV quebrar, né, a cifra da máquina da conversa entre Alice e Bob. Vou verificar aqui, ó, man OpenSSL. Tenho na lista aqui, eu tenho o comandinho list cipher commands. Vou usar esse comandinho, vamos ver quais são os algoritmos de cifra disponíveis nesse OpenSSL que eu tenho para utilizar. OpenSSL list cipher commands. E aqui eu tenho todos os algoritmos de cifra e os modos deles que eles podem ser implementados, que já estão compilados nessa versão do OpenSSL que eu estou utilizando. Logo, vou usar um algoritmo apenas, vou usar o algoritmo DES, que é o DES, Data Encryption Standard. Para isso, vou mostrar aqui de maneira bem simples como faz para cifrar uma mensagem. Então vamos lá. Vamos fazer a mensagem aqui, mensagem 1.txt, uma mensagem de Alice para Bob. Oi Bob, mensagem secreta, ninguém pode saber, né? Preciso
que deposite R$ 1.515 para fulano. Aqui a Alice agradece, fechou a mensagem. Digamos que esta é uma mensagem que a Eve não pode saber de jeito nenhum, né? Então digamos que ela vai usar o algoritmo desse aqui. Então, como que funciona? Aqui tem uma mensagem 1.txt, OpenSSL, ENCI. Vou pedir para encriptar, né, a mensagem. Digo o algoritmo de cifra que eu quero utilizar. Como entrada, eu peço o arquivo de entrada, que é a mensagem 1.txt, e como saída, mensagem 1.des. Esse arquivo, vamos colocar uma senha aqui, que a Alice e Bob tenham combinado uma senha. Vou colocar aqui uma janelinha. Alice e Bob, eles estão usando des com a senha abacate. Então aqui a gente digita abacate, digita duas vezes ali para garantir que não foi digitado errado. E aqui nós temos já a mensagem .des. Se eu colocar aqui o comandinho file mensagem 1.des, é um arquivinho binário, né, então ele não consegue identificar que tipo de conteúdo que tem. Se eu quiser, eu posso ver aqui com o cat esse des que pode prejudicar meu terminal. Vamos ver. Não prejudicou meu terminal, beleza, está aqui a mensagem binário. E se eu... o ideal é verificar com xdump, né, pra, já que está em binário essa informação. Agora em xdump eu tenho aqui a informação em hexadecimal e aqui do lado ele tenta converter para ASCII. Beleza, eu vou mandar essa mensagem de Alice para Bob. Então Bob vai receber essa mensagem. E aqui a Alice vai enviar mensagem 1.des. Deu um enter, recebeu a mensagem. Veja que a Eve aqui, ela vê a mensagem aqui em modo binário, já não consegue. Ela teria que ter um poder computacional aí alto para poder quebrar essa mensagem, fazer um brute force. E aqui o Bob vai fazer o passo contrário, ele vai decifrar. Então OpenSSL ENC-D é para decifrar. Coloca o algoritmo que é para decifrar, coloca como entrada a mensagem e como saída a mensagem 1.txt. Isso se eu quiser gerar um novo arquivo, porque ele pode listar aqui na tela diretamente. Se eu colocar menuzinho, dá um enter, coloco a senha abacate e pronto, a mensagem secreta foi revelada. Então agora o Bob já tem a mensagem que a Alice enviou. A Eve, se ela quiser ali, ela pode aguardar umas 20 horas ali com o supercomputador e quebrar aquela chave, né? Quebrar aquela, descobrir qual que é a mensagem. Mas digamos aqui na nossa ilustração que deu certo, a Eve não conseguiu capturar essa mensagem. Uma coisa que vocês devem ter percebido é que utilizando aqui o des, eu também posso utilizar o Base64. Na verdade o Base64 não é cifra, né? Ele é codificação. Mas a gente pode codificar ali, temos vários motivos aí para utilizar o Base64, fica mais fácil, por exemplo, até de carregar uma informação criptografada de maneira impressa e com caracteres imprimíveis a gente pode restaurar essa informação. Então aqui seria um caso, digamos que nós vamos converter uma mensagem como Base64, como que ela ficaria? Vamos fazer uma mensagem 2 aqui para ilustrar como que ficaria cifrado e codificado. Então vou fazer os dois processos aqui, vou cifrar e codificar. Então vamos fazer uma mensagem 2 aqui. Oi Bob, agora confidencial também, fulano quer que deposite mais R$ 10.000. Assina Alice. Então Alice preencheu uma mensagem 2.txt. Está aqui a mensagem 2. Agora essa mensagem 2.txt, digamos que ela vai mandar ali também até pelo correio, se ela quiser imprimir uma carta e mandar para o Bob resolver, mas vamos fazer aqui como se fosse pela rede. Então OpenSSL, em que eu digo qual que é o algoritmo de cifra, que é o -des, e coloco -a de ASCII, que eu posso colocar também -base64, que ele também aceita o base64. Tanto faz colocar -base64, -a, eu gosto de usar o A, que é abreviado, é mais rápido. Coloco como entrada a mensagem 2.txt e como saída mensagem 2.base64.
Dou um enter aqui, coloco a senha que eles combinaram, abacate, abacate. Então, olha essa aqui, agora veja que interessante, a mensagem 2txt é a mensagem que eu digitei, tá? Mas o B64, esse é interessante. Agora eu tenho a mesma mensagem de cima, mas agora no formato B64. Legal que eu posso até usar impresso isso aí, né? Eu posso fazer com que Bob digite tudo de novo lá, esses caracteres, e como são caracteres imprimíveis, ele pode até mesmo estar recebendo uma informação criptografada. Isso é interessante. Agora o Bob lá na outra ponta vai fazer o seguinte, ele vai receber essa mensagem, enviar mensagem 2.b64, recebeu a mensagem b64, OpenSSL ENC -D, quando eu quero criptografar é OpenSSL ENC, e quando eu quero, que é encryption, né? E quando eu quero decifrar, OpenSSL ENC -D, que é para decifrar. Coloco o algoritmo desse, o arquivo de entrada, que agora é o arquivo que já está cifrado, b64. Posso colocar um arquivo de saída se eu quiser, mas se eu souber a senha aqui eu já posso capturar de imediato. Notem que ele deu um erro, né? Ele não conseguiu identificar o nome do arquivo, tá? Agora ele tem o nome do arquivo. Bad magic number. Na verdade eu tenho um erro a mais aqui, eu vou até... O que eu esqueci de colocar aqui? Esqueci de colocar o base64, claro. É uma mensagem codificada agora. Coloco menos "-a", coloco a senha abacate. Agora eu tenho a mensagem aí recuperada. Pessoal, basicamente aí é a nossa primeira prática aí com o algoritmo de criptografia. Nos próximos vídeos a gente vai estar trabalhando com outros algoritmos também. Esse é um primeiro passo apenas. Agradeço a atenção de vocês aí e até o próximo vídeo.